Uma moda praia mais conceitual, mais coberta, sem preocupação do que realmente vai se usar. Assim vem Rosa Chá por Alexandre Hershkovitch. Rendas, alças, recortes, um floral multicolorido, nos remetendo à paleta de cores de um pintor renascentista. É o outono e inverno 2010 de São Paulo, Rosa Chá. Xavier comigo na Fashion Week, dá um look na Babi! Olha de dourado com negro! Da onde é o modelo, Babi? Esse modelo, se não me engano, é Dot Dog. Eu acho que é. Estamos vivendo o inverno. O que que mais gosta da moda do inverno? O que que tu mais tira do teu guarda-roupa pra usar? Vai ser uma resposta, mas é muito bom. Ok. Fala, pode falar aqui, é livre. Não, o que ele falou... Gente, ele perguntou assim, o que você mais gosta no inverno? Pra namorar, né? O que você tira do armário? Ai, calma. Não, mas enfim, o que eu gosto de botas. Eu adoro botas. Apesar de já ter saído, como é que foi a experiência do reality show? Foi legal, acho que vale pro crescimento da gente e profissionalmente é legal saber o que rola lá dentro, porque eu já apresentei um, então participar de outro só fundamentou algumas coisas pra mim. Foi bom, foi bom. Foi bom. Obrigado, prazer. Obrigada, vamos nessa, vamos ver esse desfile aí. Tchau.